regionalização do PROCON foi discutida num seminário com o Ministério Público Estadual e os defensores da população, ou seja, o consumidor. O seminário foi voltado para os profissionais que atuam na defesa do consumidor, que lidam direto ou indiretamente com a população, por meio das unidades do PROCON, agora regionalizado na parte leste de Minas Gerais. Cidades que aderiram ao projeto passaram a ter unidades da instituição. Iniciativa do Ministério Público Estadual para facilitar e ampliar o acesso de moradores de cidades de menor porte aos serviços do Programa de Proteção e Defesa do Consumidor. Aquele município que resolver participar do projeto terá todo o apoio do PROCON regional para estabelecer a sua estrutura e essa estrutura dar atendimento ao seu cidadão. Lembrando que não é obrigatório, não tem como obrigar o município a participar do PROCON regional. Isso é um convencimento. O Ministério Público busca que todos venham participar e o Ministério Público está de portas abertas para ajudar com auxílio jurídico, auxílio financeiro, naquilo que for necessário para a implantação e funcionamento na defesa do consumidor. O Sindoce, consórcio intermunicipal para desenvolvimento sustentável, administra o funcionamento do programa. O secretário executivo explica que, além das unidades nos municípios, foram criadas duas subsedes estratégicas, nas cidades de Resplendor e também Tarumirim. Governador Valadares continua sendo a sede central da região leste. Gabriel Soalheiro disse que a proposta é que essas subsedes ofereçam suporte para cidades menores. Todos os servidores, independente de que ambiente ele está trabalhando, se é num local, se é numa descentralizada, numa subsede ou no escritório central, eles são preparados e qualificados para que eles possam promover a resolução em forma de conciliação nas relações de consumo entre as pessoas. A regionalização do PROCON começou efetivamente a partir de fevereiro deste ano. E isso depois de 2 anos de estruturação jurídica, técnica e também institucional. Dos 22 municípios que integram o consórcio responsável por gerir a regionalização do PROCON, 9 já estão com o programa funcionando a todo vapor. E já apresentando resultados positivos, como na cidade de Resplendor, conforme o secretário de Desenvolvimento do município, que está à frente da iniciativa. Para o Wendel Barbosa, a regionalização permite que a justiça seja feita de maneira igual para todos. O PROCON já está desde o dia 1º de agosto, a gente já começou atendimento, tendo inaugurado dia 25 de julho. Nós já fechamos agora, hoje, recentemente, 83 casos, processos. Desses 83, 81 são de grandes empresas, estão fora do município, apenas 2 de empresas locais, então não afetou o comércio local em si. Muito pelo contrário, o comércio, hoje, ele é parceiro, ele vê que isso está trazendo benefício para eles mesmos. Por quê? Eles também são consumidores. Para o Wender, os benefícios da regionalização vão além da garantia do direito dos consumidores. Então, com isso, você vê que a pessoa para de vir para Valadares ou regiões e fica dentro do município, né? E, na verdade, com todos esses programas, a gente está tendo agora as pessoas vindo para Resplendor. E, com isso, gera a economia local.